Ele já bateu na saída do box, já bateu com um companheiro, já capotou, já tomou punição, já ficou sem correr. E no final das contas, ao bater pela última vez, tudo mudou na vida de Romain Grosjean. É sobre ele que vamos falar nesse GP às 10. Olá, amigos do Grande Prêmio, tudo bem com vocês? Boas festas, primeiro de tudo. Trago aqui o festeiro Gabriel Carvalho para falar a respeito de Romain Grosjean e de como a Fórmula 1 passou a meio que ter uma espécie de respeito e amor por ele no seu último ato na carreira pela Fórmula 1. Afinal, não esperamos que ele volte, talvez nenhuma equipe o queira mais. Mas Romain Grosjean virou uma lenda, porque sobreviveu àquele acidente. Tudo bem, Gabriel? Tudo bem, Vitor? Tudo bem? Também prazer estar aqui para falar desta figura que marcou a Fórmula 1 de uma certa forma na última década, seja como um meme ou seja como um piloto muitas vezes desrespeitado, caracterizado pelo que aprontou na pista. E interessante ver como as pessoas agora de uma forma justa começam a valorizar mais o que o Grosjean fez na Fórmula 1, em vez de depreciá-lo, simplesmente pela imagem mais recente que tiveram dele nos últimos anos pela categoria. Gabriel, uma pergunta advogado do diabo. As pessoas faziam mal quando depreciavam o Grosjean por ter tantos acidentes na carreira? Eu acho que as pessoas eram bastante injustas com o Grosjean. Eu não sei até de que forma isso afetava cabeça dele, de como lidar com as redes sociais, porque a grande verdade é que conforme o público da Fórmula 1 foi aumentando, foi atingindo esse público jovem, também baseado um pouco pelo Drive to Survive, que foi uma série que caracterizou meio mal o Grosjean em alguns momentos, essas pessoas passaram a tratar o Grosjean como se ele fosse uma piada, como se ele fosse um piloto ruim, incapaz. Então, houve um desrespeito muito grande em relação ao Grosjean, especialmente nos últimos anos, que realmente não foram muito bons, né? O Grosjean, desde 2018, mais ou menos, vem se tornando um piloto muito mais irregular, muito mais errático, mas eu acho que isso não pode, de forma alguma, apagar os bons momentos que ele teve na Fórmula 1. E alguns desses momentos vamos, relembrar aqui, inclusive. Porque, assim, se a gente for olhar na lista onde o Grosjean está na lista da Fórmula 1, dos caras que mais fizeram corridas, ele tem 179. É um cara, por exemplo, que está na lista dos 30 pilotos que mais correram pela Fórmula 1. Ninguém está nessa lista sendo ruim. Até o Andrea De Cesare, por exemplo, foi um piloto muito útil em determinado momento da carreira dele, pela experiência que ele acumulou e por alguns pequenos feitos que ele conseguiu. E, então, o Grosjean não é um piloto. Pode ser um piloto folclórico da Fórmula 1, mas não pode ser visto. A história não pode ver o Romain Grosjean como um piloto muito ruim. De que forma o acidente em si muda isso? Você acha que o acidente trouxe respeito unicamente porque ele poderia ter morrido naquele choque que virou explosão no GP do Bahrein? Volte, por favor. Eu quero que você fale para mim. Agora sim. Agora sim. Eu acho que sim, a quase morte do Grosjean teve um efeito muito forte nas pessoas, porque os acidentes do Grosjean também sempre foram tratados como piada da Fórmula 1, como se fosse algo rotineiro, corriqueiro. Então, até você, na sua introdução, falou a respeito dos acidentes e as pessoas viam desta forma. O Grosjean, ele bate dentro dos boxes, ele bateu na volta de instalação para o grid. Ele bateu dando um cavalo de pau em que ele atingiu outras pessoas. É o piloto mais recente da história da Fórmula 1 a receber uma suspensão de uma corrida por conta de um acidente. Então, as pessoas tratam muitas vezes os acidentes em si como uma piada, como se aquilo, por exemplo, não fosse algo que tivesse um impacto no piloto, como se a equipe não tratasse cada acidente como milhares de dólares perdidos a cada vez. Então, acho que existe uma certa falta de noção, às vezes, do quão grave um acidente pode ser. E aí, quando ele teve o acidente mais grave da Fórmula 1 dos últimos anos, aí isso acho que abriu um pouco a mente das pessoas
para não depreciar tanto o Grosjean a respeito necessariamente disso, dos acidentes. Gabriel, eu vejo muito a ação do Grosjean nas redes sociais, inclusive, para elogiar os seus colegas pilotos. Isso antes do acidente, é bom que se diga. Ele tem se comunicado, dessa geração um pouco mais avançada dos pilotos, ele tem se comunicado muito bem. Até usa, por exemplo, a Twitch, que é uma plataforma, teoricamente, para games e outros tipos de lives que você faz naquela plataforma, e ele usa. Ele está, por exemplo, usando para jogar Among Us, né? Isso é uma coisa que aproxima, tal qual aproximou os pilotos mais jovens da geração Russell, Leclerc, Norris e Albon, e ele tem feito isso daí também. Eu tenho a impressão que a figura Grosjean, se não era uma figura respeitada como piloto, como a gente está tratando nesse momento, ao menos uma figura que se tornou mais querida. E talvez isso também amenize o fato dos acidentes terem sido um pouco deixados de lado nesse momento. Você concorda com isso? Eu concordo até pela forma também como que o Grosjean trata os próprios companheiros de equipe. A gente por vezes fala de como a Fórmula 1 muitas vezes é um ambiente tóxico, de como não existem muitas amizades, de como são pessoas que só se relacionam ali. E o Grosjean ele tem um pouco de senso de querer um pouco além disso, de ele querer estar ao lado de um cara no briefing antes da corrida e ser amigo desse cara. Então, um bom exemplo foi o fato do Russell ter essa relação com os pilotos ao ponto que, Grosjean, no caso, né? Que aí o próprio George Russell, se não me engano, ligou para ele quando houve a notícia de que o Grosjean seria dispensado da Haas ao fim do ano. Então, é um cara que ele é um personagem interessante pela forma com que ele busca aproximar as próprias relações humanas, de entender que você pode sim ter uma amizade dentro do grid. De que independente do que acontece lá dentro da pista, fora da pista, você pode ser outra pessoa, você pode ser bem acolhido com seus companheiros, e acho que até algo que o Grosjean sente que muitas vezes não existe, né? De talvez muitas figuras ali na Fórmula 1 sejam muito indiferentes, não só a presença dele, mas a presença do Hamilton, a presença do Latifi que seja, e o Grosjean acho que ele meio que foge um pouco desse senso de se tornar um piloto mais humano, de não querer ser o cara robotizado e querer participar das coisas também. Eu não entendo a pergunta. A Fórmula 1 talvez não tenha mais espaço para ele, justamente porque é uma categoria que não preza pelas relações humanas, como você tem falado agora, porque muitos deles tampouco ligam para os colegas, a não ser quando tem um acidente e tudo mais tal. Então, a amizade não é uma virtude da Fórmula 1. A gente vê que na Indy tem uma diferença muito grande, né? Porque os pilotos também vivem no mesmo país, estão sempre confinados juntos. As corridas acontecem geralmente em finais de semana seguidos, no padrão que aconteceu na Fórmula 1, na temporada 2020. Você entende que a Indy seria um caminho ideal para o Grosjean, considerando a pessoa Grosjean e o talento que ele tem? E eu pergunto isso para você pelo seguinte: até o acidente dele, ele negociava com a Dale Coyne, ajudado por Sébastien Bourdais. Não se sabe ainda o que será da carreira do Grosjean, mas me parece que ele tem uma outra visão do que é a vida agora. Eu acho que se não fosse o acidente, o Grosjean estaria bem tentado a competir na Indy, pois ele também meio que começou a aprender de que o automobilismo não é só a Fórmula 1, de que ele pode buscar sim outros espaços onde ele consiga ser competitivo, que é algo que o Grosjean não consegue ser desde que ele foi, na verdade, não só desde que ele foi para a Haas, mas desde a mudança de regulamento que a Lotus deixou de ser uma equipe forte, deixou também de ser um piloto competitivo. Teve alguns momentos onde ele pôde demonstrar o talento dele. E a Indy é um lugar de boas relações, mas acho que agora a questão do acidente vai colocar essa interrogação na cabeça dele, porque ele sempre foi um cara que tinha o discurso de que os ovais eram muito perigosos. De repente, no momento em que ele abaixa esse discurso, de que ele começa a olhar para a Indy de uma forma mais de demonstrar um interesse em correr lá, ele quase perde a vida na Fórmula 1. Então a gente tem que começar a se questionar se o Grosjean vai decidir correr, se ele quer seguir a carreira dele no automobilismo a partir do momento que ele estiver recuperado. Mas se ele não sentir nenhum trauma por conta dessa batida, se ele se sentir confiante o suficiente,
Acho que a Indy na pista pode ser um lugar bom para ele e também para ele estreitar as relações dele de como com os outros pilotos. Hoje o dia da gravação, não o dia de Natal, porque Deus me livre de ficar ligando para alguém no Natal, estava entrevistando o Alex Palou. E ele falou bastante de como ele está ansioso para trabalhar na Ganassi pela relação que ele vai ter com as pessoas lá dentro. De você ter um Dario Franchitti te guiando, de você poder recolher conselhos do Tony Canan, do Scott Dixon, do Jimmy Johnson. Então parece ser um lugar definitivamente melhor para ele. Muito bem. O que que a bola de cristal de Gabriel Carvalho fala a respeito da vida e obra de Grosjean no automobilismo? Olha, eu não estou tão confiante que o Grosjean vai voltar, né? Eu acho que só dele ter o acidente e ele já falar que talvez ele se aposente e tal, alguma coisa assim, já indica que a mente dele está muito se questionando se é o certo a fazer, porque é um cara, por exemplo, que já tem 34, 35 anos, é um cara que tem esposa, é um cara que tem filhos, e, por exemplo, só o fato dele tentar correr em outro lugar na Indy implica que ele se mudaria para os Estados Unidos. E aí você tem toda a questão de você trazer a sua família para lá, ou de você ficar longe da sua família por um tempo. Então, assim, você passar pela experiência que ele passou é algo que abre diversos questionamentos e que antes de você tomar uma decisão, você vai pensar e repensar nela 50 vezes. Então, eu acho que se o Grosjean seguir correndo, não vai ser na Indy, ele vai procurar um outro espaço, quem sabe uma futura vaga na Fórmula E. Uma vaga, quem sabe, no WEC, que pelo menos ali na Europa, os calendários dessas categorias não são tão movimentados, então ele pode ficar mais próximo da família dele. Você em casa, o que acha a respeito de vida e obra de Romain Grosjean? Foi um piloto incompreendido? Foi um piloto desrespeitado? O acidente mudou a sua visão aí em casa do que é Romain Grosjean? Escreva aqui nos comentários desse nosso vídeo. A sua participação é sempre muito importante. E mais uma vez falo para você se inscrever no nosso canal, ativar as notificações e dar o like, porque ele é sempre muito importante. Ótimo Natal para o senhor, uma pena que você não esteja gravando nesse dia 24. Gostaria muito, faria votos para que você estivesse aqui ao vivo fazendo esse vídeo. Agradeço também, espero que você tenha tido uma grande ceia de Natal e que curta muito bem as festas. Muito bem, eu falei dia 24 e dia 25, né? Então, Isso. você mal comeu à noite e já está aqui vendo o nosso GPS 10. Um abraço, se cuide. Tchau.